E quem diria que o coronavírus ia afetar o Corinthians pelo menos duas vezes? Roda essa vinheta aí. Pois muito que bem, saudações corintianas. Fala fiel. A gente vai falar aqui de Corinthians, óbvio, e também de coronavírus. Surpreenda-se aí e vamos nessa. Começamos pedindo para vocês se inscreverem no canal, caso ainda não sejam inscritos, e também deixar aquele joinha, certo? Eu ia falar joinha se a pessoa está interessada no coronavírus. Não, né? Você é corintiano aí, deixa já seu joinha, beleza? A primeira coisa que a gente vai falar aqui é positiva, é claro, a gente está falando de reforço, e é um reforço vindo da China, de onde começou o coronavírus. Dizem que tem a ver até com sopa de morcego, e isso... O bichinho já se acidentou ali atrás. E isso resultou numa contratação para o Corinthians, né? Indiretamente aí causado pelo coronavírus. A gente está falando da Milene, artilheira do time feminino do Corinthians em 2019 e que está de volta agora aos 25 anos de idade como reforço do Corinthians, pelo menos para esse primeiro semestre de 2020. Ela está emprestada pelo Wuhan... Pelo Wuhan lá da China, que é justamente o time da cidade de mesmo nome, Wuhan, onde começou, né, o epicentro do coronavírus lá na China. O que acontece com a Milene? A Milene foi a única jogadora que o Corinthians não manteve, não conseguiu segurar daquele elenco, daquele super elenco de 2019, elenco campeão paulista e também campeão da Libertadores, vice-campeão brasileiro, que perdeu um jogo só o ano todo. E a Milene era artilheira desse time, foi a artilheira desse time. Só que ela não fica no Corinthians para 2020, ela é levada para a China, né? Não dá para dizer que foi uma barca, porque foi só uma perda, mas ela vazou do Corinthians. Só que aí tem o surto de coronavírus em janeiro, né? Essa saída dela dá pra gente fazer essa linha do tempo aí colocando em dezembro. Aí o que acontece em janeiro? O coronavírus explode lá na China e a Milene se assusta e pede até ajuda para autoridades brasileiras para sair de lá. O time chinês também, diante de toda a situação, não dificulta a liberação. E aí fala, não, beleza, a gente te empresta, tal, você pode voltar pro Brasil se você quiser. E aí, em fevereiro, o Corinthians já divulgando aí a numeração do elenco feminino, né, já apresentando as novidades do elenco feminino, já teve gente que reparou que a camisa 14 estava vaga. E a camisa 14 é a camisa que a Milene usava em 2019. Aí já falaram, tá estranha essa história aí. Aí começaram especulações sobre o retorno da Milene. Aí teve confirmação de que o Corinthians estava interessado em repatriar a Milene. E aí, finalzinho de fevereiro, o Corinthians confirma a contratação da Milene, pelo menos para esse primeiro semestre, né, por empréstimo com possibilidade de estender esse vínculo. E aí a Milene foi apresentada agora no comecinho de março, lá no CT Joaquim Grava, como reforço, como o último reforço do Corinthians. E aí, na verdade, o Corinthians não perde ninguém daquele elenco de 2019 e ainda tem 4 contratações. Então o Corinthians está ainda mais forte para essa temporada aí feminina de 2020. E agora aí com esses 4 reforços, né, 2 deles aí inclusive para a posição da Milene ali para o ataque, né, tem a Gabi Portillo que já está inclusive jogando como titular desse Corinthians, tem a Adriana voltando de lesão, tem também a Gabi Nunes voltando de lesão, então vai ter concorrência a Milene, ela não chega aí também, não é porque foi artilheira que já chega como titular absoluta, mas é claro, as expectativas são altas. Mas enfim, o nosso repórter Vitor Chicaroli estava no CT Joaquim Grava, acompanhando a apresentação da Milene. E aí a gente pediu aqui, a gente do Boletimão, aqui do Boletimão, pediu para ele mandar um áudio contando um pouco como foi essa apresentação da Milene, como estava o clima lá no Corinthians, né? Ela não passou coronavírus para ninguém, esperamos. Fala aí, Vitão, então, o que, que se acompanhou da Milene? Conta pra gente. Fala, rapaziada. Bom, foi uma segunda-feira um pouco diferente no CT Joaquim Grava, né? Enquanto o time masculino treinava em um dos campos, o clube apresentou o atacante Milene na sala de imprensa. E, cara, não tem palavra melhor para definir o que foi essa coletiva de apresentação do que alívio. Era notório no semblante da Milene, até por tudo que ela passou, que ela estava extremamente aliviada e feliz de voltar para o Corinthians, clube que ela brilhou na temporada passada, foi artilheira, tem a confiança da comissão técnica e também na torcida. Então, a alegria ali que ela passou contagiou todo mundo, todos os jornalistas que estavam presentes na sala de imprensa. Foi um momento bem bacana mesmo. E, além disso, o semblante dela também não escondeu que, cara, ela, apesar de tudo que ela precisou enfrentar, ela tá bem animada para voltar a jogar. Se dependesse dela, acho que ela pegava o uniforme e ia pro campo hoje já, mas não é o que deve acontecer, né? Ela precisa se condicionar melhor, né? Ela ficou um tempo parada, sem jogar. E também precisa ser regularizada no Campeonato Brasileiro. Então a tendência é que ela
possa sim estar à disposição já contra a Ferroviária no próximo compromisso do Corinthians pelo Brasileirão. E, cara, vai ser muito interessante ver essa disputa no ataque, né? Já que conta com grandes nomes e tenho minhas dúvidas se a Milene vai chegar para ser titular absoluta desse time, apesar das conquistas, mas certamente é um reforço extremamente importante que vai agregar muito para esse time do Corinthians. Valeu, Faraldo. Tamo junto. Pois, muito que bem. Falamos aí com o Vitão, falamos da Milene. E agora, como prometido, vamos falar também da outra interferência que o coronavírus causou ao Corinthians. Foi mais no passado, né? Foi ainda em 2020, a gente tá falando de janeiro. O Sub-23 do Corinthians fez uma excursão lá no Japão, onde disputou alguns amistosos. E aí, um desses amistosos era contra um time chinês. Esse amistoso foi cancelado. Foi cancelado por causa do coronavírus. O time chinês não saiu da China, ainda que a cidade onde o Corinthians estava hospedado lá no Japão estava até então, né, ali no fim de janeiro, aceitando gente vindo do Japão e tal. Agora que a situação a nível mundial ficou mais tensa aí com o surto, com... eu não sei uma palavra assim mais técnica para usar, então vou falar surto. Com o surto do coronavírus, né? Agora provavelmente estaria proibido esse time chinês ir para lá. Mas enfim, aí por conta disso o Corinthians teve um amistoso lá cancelado, né, o Sub-23 do Corinthians nessa excursão, e também a médica que estava lá com o Corinthians estava passando todas as recomendações aí, os jogadores do Corinthians, antes dos brasileiros, que agora estão começando a ficar um pouco assustados aí com o coronavírus, o elenco do Corinthians já estava totalmente informado lá no Japão sobre os cuidados a se tomarem, né? E é isso. Vamos encerrar, a gente tá pedindo pra encerrar. Então lave muito bem as suas mãos, evite espirrar na cara dos outros, evite aglomerações se possível. Eu comecei o vídeo falando da contratação da Milene e tô terminando dando dicas pra você não pegar o coronavírus, beleza? Eventos de 10 mil pessoas, não pode mais também. Então azedou a Arena Corinthians. Não, brincadeira, tô zoando. Olha, isso daí é fake news. Mas tem muitos países aí que realmente tá proibindo evento. Inclusive na Europa tem muitos campeonatos sendo cancelados e o Vitinho tá pedindo pra... O Vitinho tá me cancelando aqui, né? Então vamos nessa. É, falou, até o próximo vídeo. A gente segue falando aí de reforços, de Corinthians masculino, Corinthians feminino. Coronavírus, provavelmente você não vai mais ver muito por aqui. E é isso. Falou, até a próxima. Saudações corintianas. Vai, Corinthians.